Olá, queridos seguidores. Bem-vindo ao nosso canal. Sheila e Alil não estão pensando em nada além do seu trabalho agora. Então, se você está acompanhando, já viu. Eles não postam muito nas redes sociais. Mas Sheila não para de se encontrar com as amigas. Entre eles, como você sabe, está a série Flower of Tilmanet, ou seja, Saga da Steam. Bran fez uma declaração recentemente e surpreendeu a todos. Ele deu a entender que Lil e Sheila ainda estão em contato. Ele deu a entender que todos eles se conheceram, mas acho que Lil e Sheila também estão se encontrando sozinhos porque uma pessoa tão legal e ingênua não gostaria de simplesmente cortar um relacionamento tão bonito. Eles trabalharam juntos por anos. E eles também compartilharam amor juntos. Então eles não podiam simplesmente virar as costas um para o outro e ir embora. Talvez eles ainda sejam amantes, mas não querem nos explicar. Porque eles não querem problemas para Alien no set. Acho que vão anunciá-lo em breve, quando o Imaneto chegar à final. O que você acha disso? Tchau!